Olá, Fabrício Venâncio aqui. Seja bem-vindo ou bem-vinda a mais um vídeo da série Os Segredos da Mente Milionária. Hoje nós vamos entrar no 12º arquivo de riqueza. Sem delongas, ele diz o seguinte: as pessoas ricas pensam, posso ter as duas coisas. As pessoas de mentalidade pobre pensam, posso ter uma coisa ou outra. Eu vou ler aqui os três primeiros parágrafos, que já fica claro aqui qual que é a ideia dele nesse arquivo. Diz assim, olha, as pessoas ricas vivem numa realidade de abundância. As pessoas de mentalidade pobre vivem num universo de limitações. Embora elas habitem o mesmo mundo físico, a diferença está nas suas perspectivas. Os indivíduos que pensam pequeno cultivam conceitos baseados na escassez. Deixam-se guiar por lemas como nunca se tem o bastante e não se pode ter tudo. Mesmo assim, embora ninguém possa ter tudo, afinal, isso faz parte da vida, eu tenho certeza é capaz de possuir tudo o que realmente quer. Você almeja uma carreira de sucesso ou ter mais tempo para ficar com a família? Ambos. Você quer se dedicar aos negócios ou se divertir? Ambos. Você deseja dinheiro ou uma vida com sentido? Ambos. Você pretende enriquecer ou fazer o trabalho que ama? Ambos. As pessoas de mentalidade pobre sempre escolhem uma coisa ou outra, enquanto os ricos optam por ambas. Eles entendem que, com um pouco de criatividade, podem quase sempre imaginar uma forma de possuir o melhor dos dois mundos. De agora em diante, quando você se confrontar com uma situação do tipo ou uma coisa ou outra, a questão fundamental a perguntar a si mesmo é: como posso ter as duas coisas? Esse questionamento mudará a sua vida. Ele o livrará de um modelo de escassez e limitação e, em troca, lhe dará um universo de possibilidades e abundância. Muito bom, né? Esses exemplos aqui já deixam claro o que ele quer dizer. Eu colocaria aqui mais um exemplo que é muito forte, pelo menos para mim, na infância e adolescência foi muito forte. Você quer ser uma pessoa espiritualizada, né? Ou seja, você quer ser uma pessoa ali que esteja em união com Deus, vamos dizer assim, ou você quer ser uma pessoa que tenha muito dinheiro. O que você quer? Ou uma coisa ou outra. E também é possível ser ambos. Por mais que possa parecer que não, por mais que existe um paradigma fortíssimo que diga que não, existem inúmeras evidências que mostram que sim. Aqui, continuando, ele dá alguns exemplos de coisas que ele conseguiu, né? Que ele tinha essa questão de ou uma coisa ou outra, mas ele conseguiu unir as duas coisas. Não vou me concentrar nisso. Uma próxima parte que eu achei interessante diz assim, olha: o dinheiro é um lubrificante. Ele lhe permite deslizar pela vida, em vez de se arrastar por ela. Proporciona liberdade para você comprar o que desejar e fazer o que quiser do seu próprio tempo. Com ele, você tem condições de desfrutar o que há de melhor e também a oportunidade de ajudar outras pessoas a satisfazer as suas necessidades básicas. Acima de tudo, ser rico faz com que você não precise gastar a sua energia se preocupando com a falta de dinheiro. Agora, olha só. Que ponto importantíssimo aqui, olha. A felicidade também é importante. Repito, é nesse ponto que as pessoas que pensam pequeno se confundem. Muitas delas acreditam que dinheiro e felicidade são mutuamente excludentes, ou se é rico ou se é feliz. Isso não passa da programação de quem pensa pequeno. Uma pessoa que é rica, em todos os sentidos dessa palavra, entende que as duas coisas são indispensáveis. Da mesma forma, como precisamos de dois braços e duas pernas, necessitamos de dinheiro e felicidade. Isso aqui é algo que eu me identificava muito, muito mesmo. Eu lembro até hoje, isso já fazem o quê? Cerca de 9 anos, 9 anos exatamente. Eu trabalhava no local em Nova Lima, né, numa região no Alphaville. Acredito que praticamente todos os estados têm um Alphaville, né, que é local. Moram lá milionários e tal. E eu trabalhava lá como eletricista, né? A gente estava trabalhando na construção de uma casa e lá tem um lago, né? Um lago assim, e tinha lá um cara andando de jet ski, né? Em plena, sei lá, segunda ou terça-feira à tarde. E a gente lá trabalhando e tal. E aquilo eu falava: ah, esse cara tá aí, mas ele não tá feliz. Ele tá andando desse jeito aí, mas ele não tá feliz. Como se eu tivesse ganhando um salário mínimo ali, acordando 4 horas da manhã, chegando em casa 8 horas da noite. Então, essa programação era uma que eu tinha muito forte, né? De que, ah, eu tô sem nada, o cara tem muito, mas eu tô mais feliz que ele. E é
A mais pura mentira. A mais pura mentira. Porque hoje eu ganho muito mais do que ganhava naquela época e sou muito mais feliz do que naquela época. Então, definitivamente não tem nada a ver a pessoa ter mais ou ter menos com felicidade. São coisas completamente diferentes. Continuando aqui, ele traz uma ilustração aqui muito boa mesmo. Que é a seguinte: olha, você pode comer o bolo e ter o bolo. Chegamos, portanto, a outra importante diferença entre os indivíduos ricos e os de mentalidade pobre, que é o seguinte: olha, as pessoas ricas acreditam que se pode comer o bolo e ter o bolo. As pessoas que têm um pensamento de classe média creem que o bolo é doce demais, por isso só deve-se comer um pedacinho. As pessoas de mentalidade pobre, por acreditarem que não merecem bolo, pedem uma rosquinha, se concentram no furo e se perguntam por que elas não têm nada. Eu lhe pergunto, de que serve ter o bolo se você não pode comê-lo? O que exatamente você deve fazer com ele? Colocá-lo numa mesa e ficar olhando? Bolo serve para ser comido e saboreado. O modo de pensar ou uma coisa ou outra também ilude as pessoas que acreditam na seguinte ideia: para eu ter mais, alguém tem que ter menos. Presta muita atenção nisso, olha. Para eu ter mais, alguém tem que ter menos. Volto a dizer, isso não passa de uma programação restritiva baseada no medo. A noção de que os ricos apropriam-se de todo o dinheiro deste mundo e por isso não sobra para ninguém mais é absurda. Primeiro, essa crença pressupõe que a quantidade de dinheiro existente é limitada. Não sou economista, mas até onde consigo perceber, notas e mais notas continuam a ser impressas. Há décadas a oferta de dinheiro não está vinculada a nenhum ativo. Portanto, mesmo que hoje os ricos possuíssem toda a riqueza do planeta, amanhã haveria milhões, talvez bilhões mais disponíveis. Esse exemplo eu particularmente acho fantástico. É algo que às vezes a gente pensa, talvez de forma consciente, a gente sabe que pensa assim, ou às vezes de forma inconsciente, né? É como se realmente, o dinheiro, existe uma quantidade X de dinheiro, e aí, sei lá, 90% está com tal pessoas, com tal tipo de pessoas, e os outros 10% com tal tipo de pessoas. Mas não é assim. Isso aqui, o dinheiro, é como eu citou aqui no exemplo, é um bolo interminável, né? Por mais que a quantidade que tem hoje está na mão de X, mas amanhã é produzido mais, produzido mais, produzido mais. Então, não é necessário a gente ter essa preocupação de que se eu tiver tanto. Tal outra pessoa vai ter tanto a menos, né? Vou colocar só um exemplo aqui. As pessoas que moram, vamos dizer, na África, né? Mas eu vou ter muito, mas eles não têm nada. Mas não tem nada a ver uma coisa com a outra. Nada a ver uma coisa com a outra. Você tendo muito ou tendo pouco, as pessoas lá vão continuar tendo pouco. A não ser que você, tendo muito, faça alguma coisa para ajudar elas, que é o que muitas pessoas milionárias fazem. Bom, para finalizar aqui, a declaração que ele sugere é: eu sempre penso, posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. E as ações da mente milionária são três aqui. Primeira, pratique pensar em ter as duas coisas e crie maneiras de conseguir isso. Sempre que se encontrar diante de duas alternativas, pergunte-se: por que não posso ter ambas? 2. Ação 2. Conscientize-se de que dinheiro em circulação acrescenta valor à vida de todas as pessoas. Sempre que você gastar dinheiro, diga a si mesmo: esse dinheiro passará por centenas de indivíduos e criará valor para todos eles. E 3. Pense em si próprio como um exemplo para os outros, mostrando que é possível ser bondoso, generoso, afetuoso e rico. Bora isso sobre esse capítulo. Forte abraço e até amanhã no nosso próximo vídeo.